Paris Major. Sou a Bia, que trazendo aí a nação pra vocês. Aqui ao meu lado, a Bia, e com round pistol ligeiro por aqui. Skulls com o primeiro abate, o Green vem fazendo a troca. 4 contra 4 e a C4 já está no chão. E vem, retake por aqui. Basicamente trocaram, né, de lugar. As duas equipes, vem o trabalho aí da equipe da Penguin. Feng já encaixa os disparos, garante aí já duas eliminações. O Feng e Hausek, Biguzer e Hardzão com também pistolas, né? 5-7 e Desert e Ligeira. Parou aqui no feed da Smoke, garante o primeiro abate. Vem se reposicionando por aqui, esperto com a garagem. E vai ter avanço já acontecendo aí. A flash direto ali no time perfeito pra cima do Zev. Ele que se reposiciona, Biguzeira tenta sobreviver por aqui, já sabe do seu posicionamento. Vai tentando as trocas, JT com apenas 31 de vida com disparo aí do Zev. Faz abertura, que isso, Green? Já tirou totalmente o Zev do round, rapidamente. Hardzão consegue o abate, Biguzeira já com 3 eliminações aí com essa Desert Eagle. Hausek sozinho agora contra 3 jogadores, eliminado pelo Hardzão. E o forçado deu muito. Se reposicionando, né? Aqui no posicionamento da rampa, né? Vem o flop e um balaço do Hausek pra garantir a trade kill. Zev já vem se posicionando, tem avanço ali do Feng, JT ali pelo fora. Green já finaliza o Biguzeira, cai em sequência pro Hardzão. Já mantendo o posicionamento aqui o Zev. Aqui a troca acaba sendo punido pelo Feng. 3 contra 2, vantagem da Call. E se tem forçado entrando pra Pen, aqui já tá a favor da Cole também, hein? Hausek, por baixo ali do Cat no vidro, já finaliza mais um jogador. É somente o Skulls contra 3. Difícil a vida, esperto com Cat. Smoke certeira pra anular aí a mira jogador. Skull já garantiu um abate, vem pro punch da C4 nos últimos 10 segundos. Confirma o abate e é clutch do Skulls. Precisas de novas skins? Regista-te em CSGO Fest e faz os teus teammates invejosos. Dá boost na tua inventoria em alguns cliques. Coloca o promo code e obtém bónus. Link na descrição do vídeo. Encaixa os disparos, finaliza o Feng, deixa o Green, Hausek e o flop com pouca vida, né? O Next pela rampa, já encaixa os disparos, garante o abate, chega o Zeb aí, já WP, finaliza mais um jogador, acaba sendo punido. Next leva um de cada vez, 3K na conta e o terceiro ponto da PEN confirmado. É, momento aí de cadência, a equipe da Call já tem informação muito boa e vai fazendo aí progressão por fora. Bigu. Time, né? Green consegue encaixar esses disparos, elimina aí Biguzeira, mas fica com 15 de life, né? Vem avanço pelo Zev aí no miolo e vai ser aqui pro bomb site da onde tem Hardzão pelo fundo do bomb. Faz abertura e entra direto na mira do Feng. Garante mais um abate, 4 contra 2, C4 no chão. E aqui vai trabalhando o Zev no avanço pelo metal para tentar tirar os jogadores ali do terra. Vem o Nex pelo Cat, acaba sendo punido. Já estava esperando o posicionamento. Hausek leva já o Zev. Vai trabalhando também Zev e o Skulls pela rampa, né? Biguzeira tenta encaixar os disparos. Deixa o JT com 15 de life. Abre a porta, sai correndo. Vem a Molotov e Zev. Que time! Faz abertura ali pra tirar o Hausek do jogo. E apenas 10 segundos. Vai tentar o plant. Faz abertura o Zev. Hardzão pune os dois jogadores e garante o ponto pra PEN. O meio forçado deu muito certo, Bia. Vai ter o avanço, o Hardzão acaba sendo punido. Tem o Zev ali, mas não encaixa o disparo. Eliminado, Skulls, X-Play, leva 3 jogadores, 4, cai na conta. Somente o Green agora contra 2 jogadores. Ele que tem que tentar recuperar ali a C4, que tá, né, na visão do Skulls. Ele que se reposiciona,
tem a smoke ali no TR e vai ter a abertura, né? Acaba fazendo a passagem aqui, o Green finaliza, atrás pra 1x1, já chega o Nex pelo terra, leva a melhor na troca e garante o abate, ponto da main. O próprio Flop, né? Ele que tá aí 1/6, ainda não conseguindo aí dar aquela ajuda em kills. Alô, Zev, first blood pra ele. Muito bem, de avanço ali. Vai com o primeiro abate confirmado, já se reposiciona pelo Cat, confirma a segunda aqui. O Biguzeira consegue encaixar os disparos também pra cima do Halzerk, que tava aí nessa tentativa de passagem, né, pro Secret. Já recuando pela garagem, fica ali o Green no meio da Smoke. E também o Feng lá na passagem do metal. Encaixa disparos, Biguzeira. Mais uma kill confirmada. 1x5. Feng segue no seu posicionamento. Vem Molotov, faz abertura. Vai queimando por aqui. Vai ter abertura. Zev acaba sendo punido. Vai tendo as trocas. Skulls e Hardzão faz a trade rapidamente pra confirmar mais um. Leão de First Blood. E o Caos falou ali: o meu eu do mundo invertido. Falou que o Zev joga demais, parece comigo, né? Eu só do mundo invertido. Taxado ali pelo Mulinha. Vai ter avanço pelo Secret Biguzeira, já com 3 eliminações rápidas por aqui. Segura todo o avanço, o Radzão garante o último abate e a PEN segue on fire. Faz barulho, o Skulls acaba tentando se reposicionar, garante o abate, leva 2 jogadores, é pego logo em sequência pelo JT. 2 kills pra cada lado. Vem de domínio pro bomb site da Biguzeira chegando pelo terra. Vai fazendo abertura. Finaliza ali o Halzer, que garante o abate. JT com 3k na conta. É 2x2. O Nex também aqui pelo terra. Vai fazendo abertura. JT tá esperto com posicionamento. Feng também vem por aqui. O Zev. Vai ter abertura, o Feng faz abertura, tenta o disparo, o Zev finaliza, JT sozinho agora, leva mais um jogador, tem os disparos pra cima dele, 1x1 na tela e o Nex. Vai fazendo abertura, JT tá com pouca bala na AK, Nex aproveita, acabou, faz ficando o outro. Sem bala e o Nex fez um trabalho excelente, Zev já no avanço pelo vermelho, com a first kill aqui a favor da equipe brasileira. Hardzão também já confirma mais um abate. Green, Feng vai pra entrada do bomb site da A, esperando ali o posicionamento. Ué, do jogador por cima da porta, acaba sofrendo pros disparos. Halzerk eliminado pelo Biguzeira, 5 contra 2. Tenta o Green totalmente recuado lá na base TR. Aqui é o 11º ponto da PEN. Ainda tem um abate pra cada lado aí nesse final de round. E acabou não optando por escolher uma Anubis e sim jogar a Nuk, né? Vetou aí, o último veto de mapas foi a Anubis. E olha o Zev, que isso! Round rápido, já com 3 eliminações aqui a favor da PEN. Tem a troca, Green leva melhor em 2 abates por aqui. E o Zev com apenas 2 de vida. Já tem o Green chegando aqui pelo terra, tem informação. O Zev finaliza o JT, se reposiciona e leva o Green. 4k na conta do AWP. 3 de aproveitamento. E fica aquela questão, a qual assistiu o jogo da PEN contra a FaZe, que não foi um jogo ruim. Nossa, Nex no spray. Leva 2 jogadores, mas Green Flop garante a trade kill, né? Já vem de avanço direto aqui pro bomb site da B. Biguzeira acaba errando ali os disparos. Deixa o jogador com 13 de life, mas vai garantindo aí o plant da C4. 2 contra 3 no retake. Skulls tem que olhar pro lado. Ele que vem aqui pelo metrô, vai tendo a troca, já tem o batom ali do Halzer, que acaba não encaixando disparos, eliminado, é Hardzão sozinho agora contra 3 jogadores. Tem a flash por aqui, não encaixa ali os disparos, garante o ponto a equipe da Call aí pra fechar no 12. Tá aí, né, compras boas, compras interessantes, vamos ver aqui essas trocas. Já vai garantindo 2 eliminações, 1 pra cada lado, né? O Zero que acaba caindo, o Nex também vem avanço pela rampa. Green leva melhor na troca ali com o Skulls. Recupera ali já a C4, já tem 3 jogadores pelas costas aqui na rampa. Vem se reposicionando, acaba sendo punido ali o Flop. C4 cai literalmente no pé do Hardzão. Consegue
Posicionamento do Biguzeira pelas costas aqui no catch. Cai os dois jogadores pelo bomb. Nossa. Vai fazendo abertura, já tem informação. Sem vida ali o JT com apenas 4. Uma bala pra cada um. Flop sozinho agora contra a Hardzão. Tem o clique, tempo da C4 já tá chegando aí aos momentos finais. O Flop vem buscando a eliminação. Vai dar de frente aqui com o Hardzão. Consegue se reposicionar, mas sem tempo, irmão. Aqui é ponto da PEN, 13-3. Eu, C4, já não tinha tanto tempo hábil a equipe da Call. Que belo pistol round aqui da equipe brasileira. Belo pistol, converte toda a situação, garante ali o primeiro... O primeiro não, né? A gente tem o segundo pistol aqui do mapa. Zev com a primeira eliminação aqui a favor da equipe da PEN. Mas já cai dois jogadores. Tem avanço da Call aqui pra cima do Nex. Ele que tá com apenas 22 life. Deixa a Molotov. Acaba sendo punido. Green com toda a informação aqui da C4. Naquela situação de 4. Momentos da equipe da PEN. Mas simplesmente jogar o com fundamentos, né? Jogar de uma maneira simples. Jogar aí em cima da C4. A equipe sabe que está numa desvantagem muito grande no placar. Vem fazendo abertura, já encaixa os disparos, 41 de life ali pra cima do Alder, que já tem abertura. Olha o Snap, que bala! Pra finalizar o JT, 4 contra 4 com dois jogadores aí, miados um pra cada lado. Ping vai tentar encaixar os disparos, mas o Zev que leva melhor. Confirma a segunda kill aqui dentro desse round, mantém a vantagem agora pra equipe da PEN. Vai ter explosão aqui pela rampa. Flop tenta encaixar os disparos, acaba não encaixando o spray ali com a sua fama. Eliminado pelo Hardzão. E aqui é vantagem pra PEN. Acelera a entrada pra B e vem confirmando aí o plant da C4. Brasileiro. E vai ter que trabalhar sem poder errar, né? Que tacou. E olha a entrada do escudo pra isso. Esse bomb site da A. Olha que Smurf. Trabalho, sem freio, por aqui o Zev já leva o Feng também, é 5 contra 2, Flop acaba caindo, erra o Zerk sozinho no mundo agora contra 5 jogadores, ele que tem uma scout nas mãos e um sonho por aqui, vai tentando tirar o Zev do round, eliminado o jogador, trabalha aqui pelo terra, encaixa disparos, mas não finaliza, o Nex leva melhor e é vitória da equipe brasileira, a PEN leva melhor, confirmando aqui o dia.